Bem-vindo aí mais ao canal. Vamos já continuar da história aqui. Já se inscreve aí, deixa seu joinha, compartilha com os amigos aí pra chegarmos aí a um número maior de inscritos. Eu morro no Coliseu, você no telhado enfrentando Lord Raiden. Como isso é possível? Nosso futuro, Liu Kang. Isso é loucura. Ficar obcecado não vai mudar nada. Nem aceitar o nosso destino como Lorde Zumbis do Mal. Não aceito. Mas nós não podemos mudar um futuro que não entendemos. Lord Raiden nos guiará. Podemos confiar nele? Parece que ele levou a nossa morte. Eles morreram defendendo o nosso solo sagrado. O submundo vai pagar. Quem veio aqui sabia como desarmar essas armadilhas. Você sabe como? Os monges não me ensinaram. Você deve ter faltado às aulas. Procure um padrão. E aguarde o momento certo. Muito fácil. O que vem depois? Tudo. Gás venenoso, lanças voadoras, jatos de fogo. Que tal evitarmos isso aí? Eu não fiz isso. Fui eu. Scorpion. Claro que você sobreviveu à mescla temporal. Você não impedirá a Crônica de restaurar minha família e clã. Se o Scorpion não nos matar, as armadilhas voltam. Dê um jeito de desarmá-las. Vamos ver qual fogo arde mais forte. É legal isso aqui. Ai. Eu escolhi quem eu queria aí. Pera aí. Era esse, cara. Ah. Não, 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 não. Sério? Qual é esse, cara? E a brada, Scott. Verdade, não mito.
Como é os... Triângulo, quadra, triângulo. Pera, esse aqui. Seu fogo se apagou, Scorpion. Não consigo pará-las. Jade, o que aconteceu com você? Uma morte inoportuna, como as suas, graças à incompetência do Raiden. Não vai conseguir nos botar contra ele. Sabemos das nossas mortes. Elas foram causadas por nossos erros. Você foi enganado, Liu Kang. A verdade é que Raiden te assassinou. Conclui lá agora. Raiden te matou porque você estava no caminho dele. Mentira, gente. Tá. Vamos. Escolhi como lá. Ah. Ah, tome, mas tá bom, mas ela não usa no próximo golpe ou no próximo round. Salvador Liu Kang, pô, pra caralho. Já era, gente. Você não testará a minha fé. A gruta do dragão fica por aqui. E se os próximos corrompidos a lutar forem os nossos? Lutaremos com eles, Kung Lao. Deuses ancestrais, vim buscar seus conselhos. Os reinos estão em crise. A crise é grave de fato, Raiden. Todo ser vivo morrerá em um Armagedon temporal. Até os deuses ancestrais. Já começamos a enfraquecer. Eu lutarei, Cetrion.
Mas como? Encontrem a fortaleza de Crônica e assumam o controle da ampulheta. Só assim o tempo poderá voltar ao normal. Então será feito. Diga o que pensa, Raiden. Desde a mescla temporal, descobri muito sobre meu futuro. Meus campeões falharão. Eu me tornarei um tirano. Se Crônica for derrotada, serei condenado a este destino macabro. A restauração do tempo não irá pré-determinar seu destino. Você lhe dará forma. Seria pedir muito que você devolva isso pra nós? Disseram que você viria. Quem disse? O que me diz, Kung Lao? Bem-vindos ao seu futuro. Cortesia do Raiden. Nosso futuro pode ser trágico, mas não é culpa do Lord Raiden. Vocês dois foram corrompidos por Shinnok. Shao Kahn quebrou meu pescoço na arena. Raiden sabia disso, mas não fez nada. Eu teria derrotado Shao Kahn. Mas o Raiden queria glória. Ele me abateu com um raio. Não, eu não acredito nisso. Um dia o Raiden vai te trair. Daí você vai acreditar. Agora é com o Glau. A ideia de me tornar você me enoja. Mas não vou culpar o Raiden. Você deve lealdade à Crônica. Ela salvou a sua vida parando o tempo. Deixa eu só olhar aqui. Peraí. Tem um combo dele aqui que é muito bom. Esse aqui. Triangulado só isso. Depois eu vou fazer triangulado de rolo. Esse vai. Ah. Peraí. Como é o... Sério, ai, peraí. É só isso, meu amigo, não vai funcionar não. Já era. Você envergonha a nossa família. Sou só eu? Ou eles estão dizendo a verdade? Isso não é importante agora. Temos problemas maiores. Versões corrompidas. Com este poder, Crônica reformulará a história. Isso foi fácil. Huh.
Com lá o novo. Peguei o Jinsei escolhido. Você é bom, mas não como o grande Kung Lao. Você conhece meu ancestral? Ele tinha chance contra mim. Você não tem nenhuma. É, galera, espera aí. Tem... Corado X, Trunks, sim. Ah! Não! Tem chance pra você, rapaz. Deixá-los viver pode ser perigoso. Caso morra, as versões corrompidas deixarão de existir. Precisamos delas para defender a fortaleza. Mais uma vez, Liu Kang. Você escolheu o destino errado. Depois que matar Gotal. Como você está progredindo, Sector? A fábrica de Cyborgs em Quaze modificou as suas especificações. A produção excede as projeções. Lord Raiden, o que os deuses disseram? Temos que achar Crônica, arrancar dela o controle da história. Se der certo, nosso destino pode mudar. Então disseram a verdade? Esteve envolvido nas nossas mortes? Sim. Se a linha do tempo continuasse, minhas decisões levariam vocês à morte. Mas os deuses ancestrais me garantiram que este futuro não é inevitável. É apenas uma de muitas possíveis linhas do tempo. É difícil de acreditar nisso. Fique tranquilo, Kung Lao. Agora eu tenho consciência do que virá. Eu não causarei mal a vocês. Eu lhes juro. Obrigado, Lord Raiden. Precisamos encontrar a fortaleza da Crônica e atacá-la o mais rápido possível, antes que seja tarde.
O que aprendeu sobre o efeito da crônica no plano terreno? Estamos rastreando pontos no planeta com grandes anomalias temporais. Ainda tá confuso. Nossa filha é demais, né não? Kate, eu não sou sua Sônia. Desculpa, é muito fácil esquecer. Priorizamos as informações que associam os ataques do submundo às anomalias temporais. Isso ajuda, mas temos mais com o que nos preocupar além do submundo. É verdade. O Grão-Mestre Sub-Zero relatou grandes perdas dos Lin Kuei. A mescla temporal ressuscitou seu antigo inimigo, Sector. Sector? Não foi ele o Grão-Mestre que há muitos anos escravizou os Lin Kuei? Ele mesmo. Ele quer reativar e aprimorar a mesma fábrica que construiu para converter os Lin Kuei em ciborgues assassinos. Certamente quer construir novos e mais poderosos ciborgues Lin Kuei. Crônica pode querer cortá-los. Mas e o Sub-Zero? Já tá a caminho da fábrica para destruí-la. O Grão-Mestre Hasashi tá indo com ele. Grão-Mestre Hasashi? Hanzo Hasashi? Opa, agora Fogo e Gelo. Capítulo 4 aí. Provavelmente não, com certeza. Scorpion e Sub-Zero. Dá uma pausa aqui. Mais uma.